Olá pessoal, mais um dia aqui na Ilha Comprida. E hoje vocês vão conhecer o sol, né? Que afinal, hoje faz uma semana que eu voltei pra cá e foi a semana toda de chuva. Hoje limpou, tá saindo um solzinho. Então vamos dar uma volta. Acho que eu vou conseguir sair de bicicleta e a gente vai conhecer um pouco mais a Ilha Comprida. Vem comigo! Isso aqui é, acho que, a paisagem de 70% da ilha, ou 80%, acho que 80%, se não mais. Muito. Aqui nós estamos a 15 km do Boqueirão Norte, que é o centrinho, né? E as casas espalhadas por aí. Lá está a Kombi. Viemos visitar uma amiga. Minha amiga também, uma pessoa bem espiritualizada que mora aqui. E a minha cunhada é muito amiga dela, confidente, se dá muito bem. E demos uma paradinha aqui para conversar. Tem uma torre que vocês estão vendo lá, foi um pedido de anos e anos e finalmente hoje tem sinal 4G aqui, que até o ano passado não tinha. Era uma parte totalmente isolada, você só conseguia sinal de celular bem mais pra frente, no sentido Boqueirão, ou tinha internet via rádio, né? Melhorou bastante aqui. Aí na frente é o mar. Uma padaria típica do cantinho da Ilha Comprida, vazia, sem ninguém, sem nada. Mas é assim, né? Cidadezinha, é uma vilinha bem simples aqui. Aqui é o caminho para o Mar Pequeno, deve estar uns 3 km o Mar Pequeno aqui. Aí tem um portinho lá, um acesso para barco. É isso, pessoal, eu tô aqui na Barra de um Rio, a mais ou menos 17 km do Boqueirão Norte. Como já falei, é o centro mesmo da ilha, né? O Boqueirão Sul é mais uma referência para quem frequenta Cananéia. Então nós temos para aquele lado lá por volta de uns 30 quilômetros, 28 da Barra do Rio Ribeira de Iguape. E para cá, então uns 40 quilômetros, nós estamos em Cananéia. Como falei, a água aqui bem assim avermelhada, né, escura, é iodo. Me esclareceram que isso aí tem muito iodo no solo daqui. E tão pertinho de São Paulo, 200 e poucos quilômetros, mas as pessoas vêm muito pouco, mesmo no verão, só na alta temporada que o Boqueirão dá um tumulto. As pessoas não se permitem, né, viver assim isolada, curtir uma praia totalmente isolada. Aqui para motorhome, camping, essas coisas, aqui ninguém vai te incomodar, né? Você vai estar no extremo aqui e é muito legal. Desce bastante água porque choveu bastante, né? A maré está subindo e estamos aqui no riozinho. Até que não está tão fria a água, apesar do outono. Nessa época dá até para entrar. Forte. É isso que a gente tem que fazer, priorizar a qualidade de vida, passeios. Se segurar, né, de trocar um apartamento de 1 milhão por um de 2, um de 500 por um de 1 milhão, trocar o carro 2020 porque já é velho. E eu pelo menos fiz essas opções, né? E aqui, ó, tá vendo? Tem as montanhas lá embaixo. Então esse é um trecho, ó, bem isolado, bem natural, bem selvagem ainda, tá vendo? Lá é Serra do Mar. E a vegetação típica aqui.
carros da prefeitura não respeitam de ir pela beira-mar. Eles vêm pela praia quando é proibido, né? É um carro da prefeitura de Ilha Comprida. Por que ele não vai pela beira-mar, né? Exemplo, pra que o exemplo? Mas pelo menos ele sabe onde é o mais raso, olha lá. Aqui lá ele se divide. Proibido andar de veículos na praia, menos o cara da prefeitura que está passeando ou trabalhando, né? Nós temos uma estrada lá, beira-mar, que liga, não é asfaltada, é areia, né? Liga Viarejo a Pedrinhas. Agora de Pedrinhas para frente, que tem mais uns 30 quilômetros até Cananéia, aí é pela praia, que não tem estrada mesmo. A gente fala que metade da ilha ainda você tem que trafegar pela praia, né? A maré vai comer na barra, dá pra ver os níveis de areia mudando de cor, né? E agora vai cair um barranco aí. Depois vem a maré, quando tem as ressacas, as marés cheias, enche. Caminhãozinho do pescador. Esse é um Fordinho 6970. É lá de Iguape. É até uma pessoa que é cunhado da pessoa que construiu minha casa lá no Balneário Araçá. Esse caminhãozinho velho de guerra. Eu tô aqui já vai fazer 9 anos. E o caminhãozinho aí firme na praia, pescando. Muito bom isso aqui para passar um dia, encostar a Kombi, fazer meu almocinho. Que por esse período ainda quero ficar mais próximo lá do meu irmão, só dar umas saidinhas e voltar. Agora vim de bike, né? Tamo aí. Aqui é o quiosque Oasis, até que é mais arrumadinho. E tem essa construção que parece uma fortaleza, um castelo. Não sei direito se era... Uns dizem que era uma casa, outros dizem que era para ser hotel, outros dizem que é para ser um nightclub. Mas tá aí, ó. Olha que lugar para se encostar. O motorhome, a Kombi Home. A praia tá lá, atrás dessa vegetação. E alguém tá cuidando, ó, cortando grama, cortando matinho. O trator tá passando aqui, da prefeitura. Tá aberto, tem alguém aí. Achei que isso aí não tinha ninguém. Acho que tem. Tem lá a torre. Dá pra ver o mar, legal de lá. Número 30.400 tá escrito lá. 30 quilômetros da ponta da praia, onde começa a beira-mar. Esse aqui é o quiosque do Obama. Lá já tá formando a maior fogueira do Vale do Ribeira. Que dia vai ser a fogueira, Obama? Dia 23. Aí, ó. 23 do mês que vem. Dia 3 desse mês. 23 do mês que vem. Ah, de julho? Isso, ah, é julho. Só em julho que é a época já, uma temporadinha, isso, já vai ter um pessoal aí. Então já tô aí anunciando, ó. É um recanto muito gostoso aqui. Frente pro mar. Legal. Já começou a armar. Ele arma aí uma bela de uma altura. Da altura daquele pinheiro. Me falaram que aquele pinheiro chama Caçoarina, sabia? Não. É Caçoarina, o nome oficial dele. Me falaram ontem no meu canal. Então é um tipo de pinheiro que é a Caçoarina. Ele vai chegar quase da altura dela lá. É isso aí, dia 23 de julho. Então esse foi meu vídeo de hoje. Meio atrapalhado ainda nessa nova rotina, meio estacionado, né?
Para quem chegou agora no canal, meu nome é João Pedro Marquina, canal Joaninha Buscador. Minha proposta é viajar sozinho. Eu fiz o Chuí na primeira temporada durante 8 meses e agora tive que dar uma paradinha aqui na Ilha Comprida, Iguape, Vale do Ribeira. Vou dar um tempo aqui pelo menos até o começo de julho, tá bom? E vou conseguindo algum material, que é uma região muito rica, muito bonita e muito desconhecida Brasil afora, tá bom? Se você gosta da minha proposta, se inscreve no canal se não é inscrito, dê um joinha, comentem, compartilhem, acione o sininho e continue comigo aí, tá ok? É isso então, essa é a minha proposta. Grande abraço, eu sou amor.